Jeremy. O cara tirou uma onda do tufo do início. O cara tinha feito 9 ou 17. Aquela foi 10. Jeremy ganhou 10, então. Não. O CSP é a sua camisa. O cara lá. Não, mas era o Jeremy que tirou nos últimos minutos. Não foi 10. Foi 10. Ele foi 10. Achando aí da paisagem na grama do Hawaii. Show de bola. Algum preferido? Preferido mesmo. Boa, vai meia lá, ó. Ah, vai meia.